que vocês viram aí, a gente tá com a Sense. Então se liga nesse vídeo que eu vou trazer pra vocês a melhor acessibilidade do emulador MSI 4.240-1563-05, que está muito brabo, doidão. Então vamos lá. Sense do jogo, geral zero. Aqui, independente, aqui você vai regular depois, quando, por causa da sua remada diferente daqui a minha, beleza? Vamos lá agora para o mouse, DPI do mouse. Quanto é que eu coloco? Tropa, DPI do mouse, eu sempre coloco, eu gosto de colocar em 600. Essa aqui para mim é a DPI favorita, certo? Mas aí eu vou colocar em 1000, para poder, que a galera gosta de jogar em 1000, 1200, certo? Por aí, beleza? Outra coisa muito importante, velho, DPI do emulador. Eu vou colocar aqui pelo Best Tweak, certo? Eu uso o Best Tweak. Tropa, tanto o emulador, Best Tweak, Free Fire 27A, Global, vai tudo na descrição, beleza? Olha, vocês podem ver que o meu, a minha DPI tá 240, né? Para mim passar ela para 440, eu tenho que fechar o emulador, né? Espera as duas bolinhas ficar vermelhas, vem em config, coloco em 440, coloco up, e agora vou abrir o emulador e ela já vai estar com a DPI 440. Então, DPI do mouse em 1000, essa sensibilidade aqui, DPI do mouse em 1000, certo? DPI do emulador 440, você pode ver que aqui não desmarcou, né? Tá em 440. Sense do jogo, geral, zero. E aí a gente vai começar a regular ela agora e você nunca mais vai esquecer como é que regula a Sense, doido. Bom, tropa, eu tô aqui no treinamento, mudei a roupinha pra ficar estiloso. Gostei muito dessa combinação azul e preto, tá ligado? Esse cabelão mexendo, muito massa. Primeira coisa que você vai chegar aqui no treinamento é verificar a X. A X é a verticalização, né? Eu tirei essas teclas aqui da tela. Pra gente ficar mais bonitinho. Pronto. Essa verticalização. Ixi, quase não sai. E aí você vai ver uma que tá confortável. Pra mim, essa aqui ficou legal. Tá confortável pra mim. Então, eu vou deixar. Geralmente, tropa, porque a minha, como eu já baixei a configuração, ela já vem assim também. Em geral, ela vem assim, ó. 1 e 4, certo? Você pode perceber aqui, ó, que na 4, eu, ou na 1, como a padrão, na movimentação, eu já sinto ela um pouco mais lenta. Então, eu vou aumentar para 3, que eu já sei que é a minha Sense, é na 3, certo? Aqui, beleza? Talvez aumente um pouquinho mais depois, mas no momento eu vou deixar essa aqui, que pra mim tá confortável, tá liso, certo? E agora vamos regular a Y. Pra quem não sabe, a X é lateral, a Y é subindo capa, certo? Então vamos pegar aqui umas armazinhas insanas. Eu gosto de testar com a carapina, certo? E eu vou pegar agora, geralmente eu jogo com a Thompson, mas eu vou pegar a MAC-10, que é a arma que muita gente tá jogando. Então resolvi usar a MAC-10, certo? Bora ver aqui. Eu vou botar a skin aqui nas armas, peraí. Pronto, tropinha. Agora tá bonitão, cara. Com punho e tudo. Eita, preula. Vamos lá, então. Primeira coisa, tropinha. Bota a SMG na mão que você achar melhor. Tô jogando bastante de MAC-10. Então eu achei melhor botar ela. Aí você vai botar a mira no chão e vai subir com sua remada normalmente. Tá porra, menor. Normalmente, vamos dizer assim, né? Olha, tá muito gostosinha essa MAC-10, velho. Muito gostosinha, ó. É louco. Então, é o seguinte. Botou no chão, viu que tá dando os peitinhos, vai e sobe mais um pouquinho. Eu vou botar aqui no 5, que é que tava antes, né? Porque eu acho que o 5 fica melhor na hora da movimentação. Olha, tropa, como já tá desse jeito aí. É porque como eu já deixo ajustado pra minha sensibilidade, já ficou no grau, tá ligado? Já ficou no grau, certo? Vamos ver aí aqui é que vem o pulo do gato. Você acabou de colocar uma Sense nova no seu emulador. E tá pegando as manhas da remada, né? Então você vai fazer o seguinte. Você vai pegar uma carapina, bota a mira branca no chão e sobe. Um tiro só. Só um tiro. Sobe. Só um tiro. Beleza. Já tá boa, né? Agora você vai grudar dois capas na cabeça do cara. Dois capas, beleza? Bora lá? Você vai fazer assim, né? Dois, de novo. Eita, errei. Errei. Eita, que é isso, rapaz? Deixa eu me ajeitar aqui. Que isso, que isso. Olha, bota a mira no chão e sobe dois capas. Não, dois capas. Assim, ó. Aqui você vai pegar. Como eu botei a DPI 1000, eu não tenho costume de jogar a DPI 1000 no emulador. No mouse. Aí eu tô tendo saída de dificuldade, tá vendo? Olha, dois capas. Não tô conseguindo controlar bem, ó. Aqui é onde você vai aprender a ter o controle da Sense que você acabou de colocar. Pronto, você tem três vezes seguida aí, tá top. E agora você vai ter que acertar três tiros seguidos na cabeça do cara. Três tiros seguidos. Isso. Já tô pegando o macete dessa Sense. Já ratei o outro tiro. Que aqui você vai aprender a ter controle
da sua remada sobre sua sensibilidade, tá ligado? Lembrando, bota a mira branca no chão e sobe desse jeito, beleza? E agora o que você vai fazer? Vai entrar aqui e vai matar 50 bonecos. Eu não vou fazer isso, eu vou matar alguns, só pra você ver aí como é que você vai ajustar. Por quê? Uma coisa é o cara parado, outra coisa é o cara se movimentando pra você ver como é que a sua movimentação tá, tá ligado? Pra ver como é que tá a sua movimentação. Eita porra, menor. O cara é insano. Olha. Olha. Aqui é onde você vai ver se tá precisando... Olha, se vai precisar dar uma mexida... Ah, velho, tô sem gelo. É aqui onde você vai ver se vai precisar fazer algum ajuste por causa da movimentação, tá ligado? Olha. Ó, deu, ó, agora vambora, bora. O filho de uma égua onde tá, velho? Olha o filho de uma mãe onde tá, velho. É um doente, não é possível não. Eita, não gruda não. Doente, rapaz. Outra cara vindo de uma égua. Rapaz, olha, é nessas horas aqui que você percebe que tem que aumentar um pouquinho, tem que abaixar um pouquinho. Por exemplo, eu fui doendo. Não, o menino tá insano. Aí o que é que eu vou fazer aqui? Eu tô sentindo que eu tenho que mudar um pouco a ciência aqui. Eu vou aqui, tá grudando muito o peito. Vou aumentar um pouco aqui, então você tem que estar muito rápido aqui pra mim, certo? Então vou salvar. E só bora, vamos entrar de novo, vamos pra trocação. Tropa, tem que aprender o seguinte: quanto mais gente você trocar aqui, você mais rápido vai pegar o macete dessa ciência, tá ligado? Não tem como... Tem que trocar tiro, velho, pra você pegar o macete dela, certo? Eu tô tendo dificuldade porque realmente é uma sensibilidade que eu não tenho costume. Não tô acostumado a jogar com mil de... Com mil de mouse, tá muito rápida pra mim. Mas bora lá. Já que serve pra qualquer... Eita porra, menor. Os caras aqui tá insano. Já tô pegando costume aqui, já. Já tá dando muito capinha, tá ligado? Deu uma subidinha só. Mas grudou no cara de trás, né? Grudou no outro cara. Parou é capa, velho. Parou, é capa. Tá, pô. Tem um doente que fica jogando granada. Toma banho, rapaz. Ó, Drop, já comecei a pegar o gosto dessa ciência, velho. Já comecei a pegar o gosto, já. Ó, já aprendi que era um pouco mais rápido do que o normal, né? Ó. É... Mas é isso, velho. Tem que trocar tiro, trocar tiro. Quanto mais você trocar, mais rápido você trocar tiro, melhor, tá ligado? Por quê? Você já vai... Jogar cada vez mais com ela, né? Tá bichoca, velho. Esse cheatadozinho é insano. Anda aí, doido. Tá jogando granada doente. Ah! Tem uns meninos insanozinhos aqui, hein? E é isso, velho. Eu, quando tô testando alguma sense nova ou algo do tipo, eu mato aqui uns 50, tá ligado? Por quê? Que aqui eu vou ter os ajustes finos, né? E vamos dizer assim que aqui é onde eu vou perceber mesmo se na movimentação tá boa a acessibilidade pra subir capa na hora de correr e tal. Essa parada assim, tá ligado? Olha. Eita, porra! Olha, tá gostosinho, tá muito, tá ficando gostosinho, tá ficando. Olha, cara aí. É, tá doido, tá começando a ficar bolinha, tropinha, tá ficando bolinha. Tá ficando boazinha. Ah! Então é isso, doido, tropinha. Espero que vocês tenham entendido aí como é que você vai encontrar a sua sensibilidade. É dessa forma que eu faço. Espero que tenha gostado aí.
Já deixa o like, já se inscreve no canal. Quem quiser adquirir o Bypass, me chama na descrição aí. Tamo junto a nós. Valeu. Fui.